Os mantidos podem bazar, as mantidas podem bazar. Hoje aqui timidez não há. Eu vou explicar. Isso aqui não é festa de kizomba. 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 Miúda, qual é o teu problema? Dança de trás e não de frente. Dança de trás e não de frente. Eu vou explicar. Isso aqui não é festa de kizomba. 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 Agora o boda tá me cuia. Agora o boda tá me cuia. Agora o boda tá me cuia. Já sabem que isso aqui não é festa de kizomba. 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 Isso aqui não é festa de kizomba.